Olá pessoal, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vou compartilhar com vocês algumas plantinhas que estão com flores. Primeiro eu quero mostrar para vocês esse gerânio. Essa planta é muito fácil de cultivar e ela floresce praticamente o ano inteiro. Olha que linda essa flor. Essa planta gosta de sol pleno. Eu tenho aqui também esse vasinho de crista de galo ou celósia. Essa planta também é de sol pleno. Muito bonita. Aqui eu tenho mais uma muda de gerânio. E aqui a rosa do deserto, que está carregada de flores. Essa rosa também floresce várias vezes no ano. Olha que linda! Se você quer uma planta que floresça várias vezes no ano, o gerânio é uma ótima opção. E a rosa do deserto também floresce várias vezes no ano. Essa folhagem aqui eu mostrei para vocês no outro vídeo. Tá lindíssima. Agora é isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixe um joinha para mim. Se inscreva no canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!